Uma história emocionante. Após 5 meses no hospital, o menor bebê do mundo teve alta e foi para casa, em San Diego, nos Estados Unidos. A bebê Sabe nasceu em dezembro do ano passado, medindo 23 centímetros e pesando 245 gramas, o equivalente ao peso de uma maçã. A garotinha nasceu de uma cesariana de emergência com menos de 6 meses de gestação. Os médicos não acreditavam que ela poderia sobreviver, mas Sabe superou todas as expectativas. Após 5 meses sob cuidados intensivos em um hospital de San Diego, ela teve alta. A menina está medindo 40 centímetros e pesando 2 kg e 260 gramas. A bebê se tornou a menor recém-nascida do mundo a sobreviver ao parto.